Boa noite! Tudo bem com vocês? Prazer enorme, né, estar aqui com vocês para falar um pouco mais sobre a nossa pós-graduação em psicologia positiva, né, as matérias, o que que consta, né, nesse nosso programa, o que que você vai poder aprender, né, e aplicar na sua vida, na sua profissão. É, temos então essa pós-graduação em psicologia positiva. Se você se interessar, entre, né, no nosso site lá da PUC, na pós-graduação. Ela é uma pós-graduação que é síncrona, né, na sua maioria das matérias, então você pode participar estando em qualquer estado do Brasil. Teremos apenas duas aulas presenciais, sendo que essas duas aulas presenciais também serão ao vivo gravadas. Então, você vai poder participar, caso você esteja nesse Brasil lindo nosso, em Manaus, e no Acre, no Piauí, né? Onde você estiver, você pode participar com a gente, tá? Queria dizer também que vocês podem fazer perguntas aí no chat, né? Vocês podem escrever, que eu estarei acompanhando aqui também. E na medida do possível que a gente possa responder. Para hoje, né, eu trouxe um convidado professor, o professor Volney, que trabalha com esse tema já há muitos anos. Nós dois, na verdade, faremos inclusive uma dobradinha, né? Eu coordeno junto com uma outra professora da PUC essa pós-graduação, mas ministro algumas poucas aulas, e uma delas é esta junto com o Volney, né, que estará aqui conosco. Volney, Olá, Eide, tudo bem? Tudo bem a todos e todas que estão aí em tudo bem, casa? tudo bem. Que legal estar aqui contigo, falando de um tema tão importante, né, para a psicologia positiva, né, para a prática do nosso bem-estar. E gostoso porque nós temos uma parceria, né, uma dobradinha, na verdade, né, nessa aula. E eu queria então que você se apresentasse um pouquinho, Vonei, dissesse um pouco da tua história, da tua caminhada, da tua jornada, na verdade, aí dentro do mindfulness, da tua prática e tudo mais, os programas que você aplica e tudo mais. E aí a gente começa a conversar, quem sabe, né? É contigo, né? A live hoje é você, eu estou te acompanhando, eu vou junto contigo. Maravilha, Ed. Em primeiro lugar, muito bom estar aqui, podendo conversar um pouco sobre mindfulness e falar um pouquinho sobre essa prática que nos ajuda a viver de uma maneira mais plena. Muito rico de ter dentro da pós-graduação, né, de psicologia positiva da PUC Paraná essa proposta de trazer o mindfulness para as pessoas poderem, né, vivenciar, entrar em contato. E é interessante porque vir falar de mindfulness, né, numa pós-graduação é a continuidade de toda a caminhada que eu fiz sobre essa experiência e essa prática. Eu comecei a estudar mindfulness na época da minha faculdade, há uns 13 anos atrás, mais ou menos, quando estava terminando ela. E, na verdade, já tinha contato com práticas meditativas, com práticas mais tradicionais, como yoga, budismo, né? E lá na minha faculdade eu tive a oportunidade de estudar no TCC essa conversa entre as práticas tradicionais e a psicologia ocidental, né? Que é como a gente pode aprender assim sobre nós, né? Como a gente aprendeu aqui no Ocidente a aprender sobre a gente. E lá eu ouvi falar sobre mindfulness, né? Não existia no Brasil ainda essa prática, assim, pelo menos não tinha nenhum núcleo de formação, não tinha nada que tivesse rodando. Tinham pessoas falando, tinham pesquisas falando sobre o assunto, mas uma coisa bem inicial ali. E a partir dali, eu fiquei sabendo que lá em São Paulo tinha um centro que estava começando a pesquisar mindfulness e também começou a desenvolver grupos, né, que foi a Unifesp, e fui fazer a formação lá com uma das primeiras turmas aqui do Brasil para instrutor de mindfulness, né? E aí, 10 anos aí desde a minha formação, uns 10, 12 anos aí de caminhada em cima dessa história, fazendo formações aí, porque eu vi que era a forma como esses estados de ampliados de consciência, né, que trazem tanto bem-estar para nós, pudesse ser usado e aplicado em qualquer pessoa pudesse acessar isso de alguma maneira, né? E inclusive na psicologia clínica, porque eu sou psicólogo clínico, né, trabalho nessa área em primazia e com grupos. Então eu vi que ali existia a possibilidade de trazer a meditação laica, né? Eu vou falar um pouquinho mais como isso, né? Mindfulness laico e tudo mais, mas como poder levar um pouco desse bem-estar
né, e essa outra forma de poder experimentar a vida para os contextos da saúde mental, né, e saúde no geral, né? Então é isso. E hoje, né, fundei o Centro Paranaense de Mindfulness, também estou dando formação profissional e tem as pós-graduações que eu dou aula. Então isso foi se tornando um campo grande, porque as pessoas começaram a ver como o Mindfulness beneficia tanto a gente, Sim, né? sim. Enfim, assim, resumindo, é isso aí. Legal, que jornada bonita. Legal. É, foi uma história de comprometimento pessoal, né? Eu vou falar um pouquinho hoje aqui, mas já introduzindo, que mindfulness a gente não aprende só estudando, né? Não é só entendendo, lendo. A gente principalmente entende e aprende mindfulness praticando. Sim. Então, assim, né, Ed, estava até pensando aqui como a gente começa essa conversa antes de eu começar, antes da gente ir para as partes, vamos dizer assim, mentais, das nossas ideias, desse campo teórico, né, explicativo, convidar a gente a entrar no que mindfulness propõe, que é o momento presente, né? Você topa? Sim, super topo. E acho que a nossa audiência também. É. Convidamos a todos, né, Vonei? Perfeito, maravilha. Então, assim, vou convidar assim para qualquer uma de vocês, qualquer um de vocês, onde vocês estiverem, simplesmente se permita alinhar o corpo por alguns instantes. Eu vou tocar um sininho só para dizer que a gente vai começar o exercício e vamos terminar o exercício, tá? Só para a gente poder ter essa marcação. É, se você está no carro, às vezes a gente está assistindo no carro, que não é muito legal, mas está em casa, está assistindo com outras pessoas, se permita aí um espacinho de tempo para você poder experimentar isso. Vão ser alguns minutinhos só, tá bem? Então, eu vou tocar o sino para a gente começar, mas primeiro você alinha o teu corpo. O ideal é que a coluna fique mais alinhada, mais ereta, os pés ali tocando no chão, ou ao menos a sensação das pernas firmes e da base do corpo firme. E você pode fechar os olhos ou semicerrar eles, ok? As mãos podem descansar sobre as coxas. E vamos fazer essa breve experiência de chegar aqui um pouquinho mais. Então, gentilmente, você vai podendo convidar-se a estar aqui, presente, da melhor maneira possível para você hoje, podendo trazer a consciência para o corpo que está existindo nesse ambiente em que você está. Podendo começar a entrar nessa experiência desse nosso encontro de hoje, primeiro estando aí com você. Talvez sentindo as sensações do corpo habitando esse ambiente, como os pés tocando o chão, as pernas e os glúteos apoiados na cadeira ou na superfície. Talvez a sensação da roupa tocando a pele. Do ar, tocando a pele. Com essa atitude curiosa, como se fosse a primeira vez que você nota isso. Porque talvez seja mesmo. Talvez percebendo o ar, se ele está quente ou se está frio. E as temperaturas que vão passando pelo corpo. Só assim, com curiosidade. Se convidando a perceber no teu tempo, no teu ritmo. E talvez incluindo a experiência desse momento todo, agora, como talvez notando os sons que estão presentes no ambiente que você está, sem precisar que exista silêncio. Talvez podendo usar os sons como parte da sua atitude de se presentificar, percebendo os sons, talvez os mais distantes, os mais próximos. Talvez os mais, ainda mais próximos, até aqueles sons internos, como o som da respiração. O som dos órgãos internos existindo, fazendo com que o corpo possa funcionar. São os sons do som do corpo vivendo, existindo.
e com gentileza, talvez você possa aprofundar um pouco mais, se assim for bom para você, trazendo gentilmente a atenção para o ar que entra ali nas bordas das narinas, vai preenchendo gradativamente os pulmões, mobilizando o corpo, simplesmente percebendo onde a respiração vai repousando no corpo. Sentindo o ar entrar quando você inspira e sentindo o ar sair quando você expira. Só por esse momento, só aqui, só agora. Respirando e existindo. Simplesmente notando o corpo aqui, presente, respirando, sem precisar fazer qualquer esforço para que a respiração seja diferente ou que qualquer coisa seja diferente. Podendo aceitar, acolher esse momento com tudo que ele te oferece. Com essa atitude e postura gentil de receber isso como um presente. E devagar, simplesmente ampliando sua consciência da respiração, talvez para habitar o corpo como um todo, o corpo todo aqui respirando. As pernas, os braços, o tórax, a cabeça, tudo participando da respiração. Sem que você precise fazer qualquer esforço, simplesmente percebendo. Trazendo essa intenção da respiração no corpo inteiro. Talvez ampliando essa percepção do corpo, habitando esse ambiente em que você se encontra, mesmo que de olhos fechados ainda, percebendo as distâncias do corpo em relação às portas, paredes, janelas, teto e chão, mesmo que de olhos fechados. Simplesmente experimentando o exato espaço que o corpo ocupa agora, nessa sala, nesse ambiente que você está. E só aqui respirando, só aqui sendo. Você vai se permitindo levar esse estado de atenção para os próximos momentos do nosso encontro. Talvez mexendo os dedos das mãos, dos pés, abrindo seus olhos. Ok. Que delícia, né? Meu Deus, São é muito cinco. bom. São 5 minutinhos que nos colocam aqui, né, Ed? Sim. A mente fica, às vezes, está acelerada, né? Nos afazeres, na correria, tantas ações, tantas coisas que a gente faz ao mesmo tempo, né? Atende uma ligação, responde um WhatsApp, faz um call, atende uma outra pessoa, enfim. E aí você fica às vezes assim, e assim, o exercício ele vai devagar te colocando no aqui agora, né? Assim, o que que você está fazendo agora, né? Eu agora estou aqui numa live com meu parceiro Volney falando sobre mindfulness. Que bom, né? Aterrar, aterrar. Muito interessante você estar falando, Ed, nessa tua experiência. Parece que você percebeu que a mente estava divagando, que tinham pensamentos, que tinham tarefas que você fez até aqui que de repente ainda estavam existindo na mente, né? Você foi notando essas coisas e podendo escolher ficar aqui, né? Sim. E que rico essa tua experiência. E talvez cada um em casa pode estar tendo a sua, né? Mas aproveitando o que você está relatando, é que mindfulness é sobre isso, né? É sobre a gente poder ir percebendo tudo que está presente na nossa mente. A mente, ela foi feita para pensar, gente, né? A gente vai pensar. A questão é como a gente se relaciona com esses pensamentos,
como a gente se relaciona com o estado mental em que nós estamos e como é que a gente se resgata. E mindfulness é sobre, talvez, esse resgate, né? Observar a mente e poder ficar aqui com o que está existindo, com o que eu estou sentindo, né? Ah, uma âncora, né? Nos ancorar de novo nesse momento presente. Sim, que bom. Então, assim, né? O nosso tema é sobre mindfulness, mas o que que é mindfulness? Para que as pessoas que não conhecem, para as pessoas que já ouviram um pouquinho, já leram alguma coisa, mas assim, o que que é, né? Se de fato, como ele surge, como as pesquisas estão, o que que, na verdade, acho que é a primeira coisa, né, para a nossa audiência e para a gente conversar, o que que é? Né? Essa prática, na verdade. Tá bem, eu acho que um ponto importante é o que não é mindfulness, né? Eu gosto de, às vezes, passear um pouquinho por aí, que a gente já começa a definir um pouquinho o que a gente está querendo dizer com isso, né? Então, mindfulness, assim, em primeiro lugar, não é uma religião, não é uma filosofia, né? É, apesar de vir daí, né? Eu vou explicar um pouquinho mais para vocês, mas mindfulness não é nenhuma prática espiritual, religiosa, né? E também não é uma panaceia, porque eu acho que hoje em dia mindfulness é para tudo, né? Pelo menos eu tenho visto isso. Não, mindfulness tem seus limites, né? Então a gente começar por aí talvez nos ajude a balizar o que é, né? Sim. Então, a gente diz assim, Eide, que uma explicação bem breve, sintética sobre mindfulness é: mindfulness é estar presente no momento presente de maneira intencional, com curiosidade e aceitação completa. O que que isso significa? Eu escolher estar aqui, verter a minha atenção para estar aqui e viver o aqui como se fosse a primeira vez, incluindo conforto e incluindo desconforto, ou seja, vivendo a experiência inteira, né? E fazendo isso, a gente está treinando o estado de mindfulness. Ele fala treinando o estado, porque mindfulness diz respeito a um estado de consciência, né? Então, tem um termo, a gente pode dizer que mindfulness é um termo guarda-chuva, né? Em que a gente pode dizer que ele é um estado de consciência, que é esse estado de estar no momento presente, de maneira atenta, focada, né? Aceitando e podendo ter curiosidade naquele momento, sobre aquele momento. Ele também é um traço psicológico, algumas pessoas têm mais treinado, ou seja, é um traço humano, nós humanos temos essa qualidade em nós. A gente só precisa treinar ela, né? Tem pessoas que nascem num ambiente muito mais, nascem, crescem, desenvolvem num ambiente que estimula mais esse estado de mindfulness, de presença. Tem pessoas que não. Vamos pensar uma criança que nasceu na Síria no meio da guerra, né? E dos conflitos. Essa criança muito provavelmente vai ter mais dificuldade de desenvolver, de entrar no estado de mindfulness, porque ela está rodeada de trauma, de dificuldades, né? A De atenção dela, tensão, né? De tensão também. tensão, estresse, né? Ela está em alerta o tempo inteiro, mas não é um alerta que coloca ela presente, é um alerta que é de sobrevivência, que faz ela fugir do presente, né? Então, só a gente criar essa consciência, né, de que a gente pode treinar. Tem gente que fala: ah, não, nunca vou aprender a meditar, não vou aprender mindfulness, não é comigo. Ah, aprende sim, a gente pode treinar isso, né? Então, esse é um traço psicológico, que é esse traço que vem sendo descrito por várias tradições filosóficas e várias religiões desde o início da humanidade, né? Então aí mindfulness começa a conversar um pouco com essa história. Mindfulness também fala de vários programas de saúde, né? Então tem vários programas, protocolos que usam dessa prática e dessas técnicas, né? E desse conceito para poder promover saúde, prevenir recaídas em depressão, diminuir estresse, ansiedade, promover qualidade de vida e bem-estar, prevenir recaídas em uso e abuso de substâncias, promover relacionamentos com de mais consciência, enfim, tem vários programas que vão ajudar as pessoas a se desenvolver e até como um tratamento também, tratar algumas questões de saúde mental e saúde física, tá? Então, também diz respeito de um grupo de práticas de saúde. É um conceito psicológico, um construto, né? Porque ele envolve tantos conhecimentos, né? Um traço psicológico, estado de consciência, né? É um entendimento de como o cérebro funciona, né? Mindfulness, com as pesquisas de mindfulness,
que surgiu um tema, né, dentro da neuropsicologia, da neurociências, perdão, que é neurociências contemplativas, né, que foi junto com o estudo das meditações e mindfulness contribuiu muito, que é como a meditação muda o formato do cérebro e o funcionamento dele. Então, diz respeito de toda uma área de ciência também que a gente tem pesquisado muito ultimamente. Então, assim, é um conceito bem amplo, né? A gente aprofunda bastante isso nas aulas e nas nossas práticas e experiências. Mas se eu puder dar um ampassã, seria isso. E essa ideia básica é estar presente com curiosidade e aceitação de maneira intencional. Ponto. E assim, né, quando você fala dessa questão do treinamento e até alguns traços de disposição interna, a gente pode entender também que a cultura e essa prática, por exemplo, temos ouvido e pesquisas que você vê países em que existe uma cultura mais da contemplação e tudo mais. Você percebe isso? A gente leva isso em consideração quando estamos tentando, né, entrar no caminho da prática e de colocar esse mindfulness a nosso favor, né, a nosso serviço. Perfeito. Bom, mindfulness nasceu lá no Oriente, né? Ele veio assim, a palavra atenção plena, que é como a gente traduz aqui no português, mindfulness, mind é mente, fullness plena, uma atenção, então, uma mente plena, uma mente que está aqui presente completamente, né? Esse termo mindfulness não existia, não existia, foi criado por Jon Kabat-Zinn, que é um médico norte-americano que fundou um centro de práticas de meditação dentro da área da saúde e que daí ele nomeou mindfulness, porque ele tirou todos os conceitos filosóficos, religiosos da prática para poder aplicar em pessoas que estavam passando por dor crônica, estresse, ansiedade, depressão, etc. E daí que surgiu mindfulness. Mas essa palavra vem da palavra sati, que é essa atenção correta dentro do budismo tibetano, dentro da psicologia budista. Então, é uma forma de treinar a nossa atenção de maneira correta a se alcançar esse estado de atenção plena, de estar aqui plenamente. Ela é um passo dentro da meditação mais profunda dentro do budismo tibetano, né? Então, por que eu fiz essa introdução? Porque as pessoas do Oriente, elas foram criadas dentro dessa psicologia. Então, isso faz muito sentido para elas. O oriental, ele é muito mais holista, né, e holístico, não no sentido de terapias holístico, mas também nele, né? Mas no sentido de ele é mais contemplativo, né? Ele é mais observador, né? Enquanto que perdão, oriental, né? Enquanto o ocidental, ele é mais analítico, ele é mais objetivo, a ciência natural, né? Mais por das partes, né? Enquanto o oriental, ele tem uma psique e uma consciência voltada para o todo. Então, é fácil para eles entrarem nesse estado, ou pelo menos treinarem. Com a globalização, vamos dizer aqui, muitas coisas mudaram, né? Porque o mundo ocidental também permeou toda a cultura dos orientais. Mas qual que é a questão? A gente consegue treinar isso, né? Eles já têm, digamos, uma predisposição de alguma maneira, né? Pela cultura deles. Certo. Então, assim, e você tocou em dois pontos que eu considero importante a gente falar, né? E para as pessoas também ouvirem, que é, não sei em que ordem que você falaria, mas assim, me ocorre duas questões, né? A primeira é se há diferenças entre meditação e o mindfulness, se elas são complementares. Eu acho que isso sempre as pessoas falam, mas é a mesma coisa, não é a mesma coisa. E a segunda coisa, ela então está atrelada a uma religiosidade ou uma prática, porque assim, até o budismo não é considerado uma religião, mas enfim, é uma prática um pouco mais diferenciada do que nós temos. Existem diferenças nessas duas questões ou não? Acho que é bem importante essa distinção, porque quando a gente vai aplicar mindfulness e no contexto que ele vem, que é um contexto da área de saúde, científico, né, como eu bem disse, o Jon Kabat-Zinn lá na década de 70, né, na década de 70, ele começou a fazer essas práticas, a trazer essas práticas dentro do conceito laico. Então, em primeiro lugar, o mindfulness ele se dissocia da filosofia do budismo
e da religião budista, né, das religiões orientais e tudo isso de onde ele também provém, para poder ser aplicado a qualquer pessoa, para poder as pessoas poderem praticar, independente de uma filosofia, se elas se identificarem ou não com uma filosofia ou com uma religião, né? Então, ele não tem a ver com uma filosofia e uma religião, porém, nós honramos as raízes de mindfulness, é o que nós falamos. Então, o budismo, as práticas orientais de meditação, e o yoga, outras práticas, sim, elas são as raízes do mindfulness, e a gente honra muito, mas a gente precisou fazer se descolar para que pudesse ser aplicado em qualquer pessoa, porque, no final das contas, mindfulness é esse estado de consciência que a gente pode viver não só a partir de técnicas de meditação. A gente pode viver fazendo uma atividade física muito prazerosa, né? Esportistas entram em estado de mindfulness com muita intensidade. O Mihaly, né, que eu acho que a gente até conversou uma vez sobre isso, ele comentou sobre o estado de flow, né? E esse estado de flow é muito correlato à mindfulness. A gente pode dizer que é a mesma coisa. Mas assim, a gente diz que é muito correlato, ou seja, as pessoas, a gente experiencia esse estado de mindfulness no dia a dia. Então, ele não precisa vir necessariamente de uma prática de meditação. Daí agora eu tô fazendo a distinção. Porém, as práticas de meditação ajudam a gente a treinar esse estado e treinar a nossa mente para chegar nele. Então, assim, mindfulness é um estado de consciência, é essa atitude de ficar plenamente presente, e ele se utiliza de práticas meditativas baseadas em mindfulness para alcançar esse estado. Então, mindfulness não é meditação, meditação é uma parte de mindfulness, né? Então, eu não sei se consigo deixar claro assim, mas é um cuidadinho assim para não ficar, né? Não, isso é super importante. Então, assim, essa nossa matéria, a gente vai abordar bastante os conceitos do flow e a gente costuma deixá-las junto, né? Assim, estudar e fazer essa junção, na verdade. Porque, de fato, como você diz, o próprio Mihaly, ele diz, o Csikszentmihalyi, ele diz o seguinte, né? Que existem algumas pistas, né? Então, estudou muito flow, escreveu muito sobre o fluir desde a década de 80, ele vem fazendo isso, né? Muito antes desse movimento da psicologia positiva, né? Mas ele dá algumas pistas, né? Então ele diz assim, olha, para você saber se a atividade que você está fazendo tem potencial, né, de te levar ao estado do flow, na verdade, existem oito, né? Oito possibilidades, né? Oito pistas, na verdade. E algumas delas estão muito na questão do mindfulness, né? Que é da presença, né? E de você perder a noção e de você estar no aqui, no agora, né? E fazendo, e ele fala, e absorto, envolvido na atividade que você está fazendo, né? Então, assim, ela acaba sendo utilizada também para que você use. Então, eu acho que, de fato, eu também considero, assim, o flow um pouco, né, dessa questão toda. E aí eu já pego esse gancho para te perguntar uma coisa também, né? Assim, e aí voltando até no próprio Csikszentmihalyi, que começa estudando o flow, na verdade, se você pega os livros dele, ele fala muito do fluir, né? Acho que uma gama grande dos exemplos dele estão relacionadas a esporte, né? Então, é o que você acaba de falar, né? Que um desportista, né, de alto rendimento e alta performance, e ele tem essa capacidade, sim, de entrar. Então, ele dá bastante exemplos de montanhistas e etc., alpinistas e tudo mais, né? E um dos últimos livros dele, na verdade, né, que se chama Gestão Qualificada, um excelente livro, às vezes não muito fácil de se encontrar para comprar. Ele fala justamente desse sentido dentro das organizações e dentro do trabalho. Como é que você tem visto esse movimento? O que que você tem para falar para a gente sobre mindfulness e trabalho, e empresa e organizações? O que que tem visto nesses movimentos? O que que a tua prática tem trazido? Olha, Ed, é bem interessante porque você trouxe dois pontos que eu tenho vivido, que eu vivo e tenho vivido bastante, que é um, escalada. Eu adoro escalar também, e para mim é claramente um esporte que envolve meditação. Porque se você não está ali presente no teu corpo inteiro, e vivendo aquilo, você não consegue dar o próximo pulo na garra, né? Tem toda essa história. E qual que é o risco? Você cair, né?
E o cair é sair do momento presente. O momento presente é ali, você está ali conectado com tudo aquilo, né? Com o teu corpo, com Certo. a tua experiência. Uhum. Então, assim, achei bem, bem rico, porque eu me conectei muito com a escalada por causa da meditação. E outro ponto, né, que são as empresas, que também vão nesse lugar, né, de alto rendimento, da ideia de conquistas, né? Eu acho que a gente pode fazer um paralelo das duas imagens, né, das escaladas físicas e as escaladas, né, dentro do mundo do trabalho e tudo mais. Mindfulness tem ajuda nos dois âmbitos, de maneiras diferentes. Por quê? Né? No esporte é a experiência, né, de você estar superando a você mesmo, é um processo de autoconhecimento, né? Nas empresas, a busca de mindfulness, a gente tem cuidado muito, né, para que mindfulness não venha a serviço dos interesses de produção, né? Porque a gente vê muito como mindfulness, sim, aumenta o bem-estar, pode aumentar o rendimento das pessoas no trabalho e podem conectar elas com atenção e permitir que elas rendam mais, né? Porém, não é sobre isso, mindfulness, não é sobre a gente render mais, é justamente sobre a gente ser mais, né? Então, eu tenho sido chamado para vários trabalhos dentro de empresas, assim, para dar treinamentos de mindfulness ou palestras, e eu tenho sempre colocado nesse olhado esse aspecto, né? Temos humanos aqui trabalhando, né? E essa empresa é feita de humanos. Como é que nós, humanos, podemos florescer mais como seres humanos? E, consequentemente, esse trabalho que nós fazemos é ser mais frutífero pessoalmente e para a comunidade, né? Então, o Mindfulness ajuda muitas pessoas a lidar, a reconhecer mais os seus estados emocionais, a entrar em interações interpessoais mais harmonizadas dentro da empresa, né? Reconhecer as suas emoções e poder entender e reconhecer as emoções do outro. Então, a gente diz de um domínio emocional e de uma leitura emocional também, permite a gente aprender a administrar mais o nosso estresse, né? Que o estresse, qualquer bichinho acuado num canto de uma sala, se alguém vai lá falar com ele ou cutucar ele, vai dar um, né? Vai dar uma agarrada ali, né? Eu tenho uma gatinha, você acoa ela, faz aquele barulho de gato, né? Verdade. E nós, seres humanos, não somos muito diferentes, nós somos um mamífero, né? Também. Então a gente também reage emocionalmente às coisas. Então, mindfulness nos ajuda dentro de uma empresa a conseguir administrar melhor as nossas emoções e poder fluir melhor com a pressão, com a dificuldade, com o estresse, né, que a gente está vivendo. A diminuir também a sensação, a falta de foco, porque muitas vezes a gente perde o foco porque a nossa mente está a milhão, né? Você mesma falou que chegou aqui, fez várias atividades, né? E Sim. daí, opa. Tô aqui fazendo isso. Tô aqui agora, aqui, vivendo essa experiência. Sim. Então, mindfulness eu tenho visto esse pedido, né, de gente dar treinamentos, e eu tenho sempre trazido esse olhar do humano, né? E eu acho que as empresas que têm pedido mindfulness têm olhado muito para isso, sabe? Isso tem sido muito rico de ver nas empresas, pelo menos que eu tenho entrado em contato. Não sei se isso aí vai em direção ao que você tinha perguntado, assim, Ed, mas É, não, com certeza, porque assim, acho que super pertinente o que você coloca, né? Porque de fato as pesquisas apontam, né, sobre o maior desempenho físico, inclusive, né? Assim, tanto que a prática desse próprio mindfulness e da própria meditação especificamente aumenta a força do indivíduo mesmo, né? Então, aquele esporte que ele vai depender muito mais de, né, de um preparo, de um, né, assim, no flow ele fala muito, né, dessa dança, né, do corpo em equilíbrio, né, na verdade. Então, mas a gente tem esse viés que nós estávamos aqui na segunda-feira dessa semana conversando com o CIO da Gaia, eu estava aí, mais o Sandro, e falando sobre essas questões, né, o quanto que esse capital e às vezes essa busca pelo resultado acaba comprometendo esse resultado do florescimento mesmo das pessoas, né, de fato. Então, pode. não, então, assim, é importante isso que você traz, né, para posicionar, né, e até não servir para esse tipo de coisas, né, assim, porque às vezes a gente até pode trazer esse mindfulness e essas questões todas, mas para um lugar que não é o lugar que a gente gostaria de estar, né?
Essa É, questão. eu até costumo comentar que às vezes a pessoa pode até entrar em contato com ela, com o Mindfulness, e reconhecendo, né, esse trabalho que faz bem para mim. É, eu não quero mais trabalhar aqui, né? Isso para a pessoa é ótimo, para a empresa também. Porque a empresa entende que tem que a pessoa que está ali, ela é adequada para estar ali. A pessoa que decidiu sair por conta de ela, por exemplo, que pode acontecer, né, a gente comenta, é, Sim. a pessoa pode ir por um caminho melhor para ela, né? Então, a busca de mindfulness é uma busca com a experiência da verdade dentro da gente, né? E como isso ajuda também a gente reconhecer as nossas habilidades e florescer, né? E um ser humano que está disponível, que está florescendo, é, habilidades, que está desenvolvendo qualidades, né? É, ele vai oferecer muito mais para o ambiente que ele está, seja trabalho, seja relacionamentos, né? Enfim. Então, mindfulness nos apoia nesse sentido nas nossas comunidades, né? Isso me remete a uma palestra. O Dr. Taupin Shahar, ele esteve aqui no Brasil em 2000 e ele já veio várias vezes, mas ele esteve aqui em Curitiba em 2000, acho que 19, se não me engano, né? 2018, agora não me recordo bem. Mas eu me lembro da palestra dele. Ele deu depois do congresso que teve aqui, ele deu um tipo um mini workshop de noite. Eu fui. E me lembro claramente dele dizer nas pesquisas que o estresse não faz mal. Ele dizia assim, o estresse não faz mal. Ele dizia. As pesquisas que a gente tem dito, o estresse ele ajuda uma porção de coisas. O que faz mal é a falta de pausa para recuperar o dano que o estresse causa no corpo, né? Então, assim, como você vê essa fala dele? E se o mindfulness, esse exercício periódico, aí sim. Para trazer esse bem-estar para as pessoas, né, para que elas possam florescer, até ter mais saúde física dentro dos ambientes de trabalho, que muitas das vezes são estressantes, com poucos colaboradores e com muita meta, muita coisa para bater, né? Assim, essa prática no dia a dia, na tua experiência, está alinhada com essa fala mesmo que eu estou trazendo? Como é que você vê isso? Eu acho que o estresse, né? A gente coloca ele como um grande vilão. Mas na verdade, o estresse é uma resposta natural do nosso corpo, né? Faz parte. Se a gente não se estressar, a gente nem levanta da cama. E o problema é justamente esse, o excesso de estresse e a não redução desses estressores e dessa carga de estresse. E um outro Sim. ponto que eu ainda trago para ampliar é a postura que nós temos perante a experiência estressante. Tem uma pesquisa com meditação mindfulness, com pessoas que praticaram durante 2 semanas, mindfulness, 2 vezes, 3 vezes por semana. E essas pessoas tinha grupo controle, grupo experimental, as pessoas que praticaram, as pessoas que não praticaram, né? E essas pessoas foram expostas a uma série de imagens estressantes, né? Que eram feias, de enfim, acidentes, as coisas assim. E foram notar qual que era o nível de reação do estresse da pessoa e o tempo de reação com neuroimagem, assim, né? Então, o que que foi notado? Pessoas meditadoras, se recuperavam mais rápido do estresse. E também conseguiam reconhecer se aquelas imagens eram realmente imagens que podiam fazer mal a elas ou não. Ou seja, elas, em primeiro lugar, não se estressavam tanto, porque elas podiam reconhecer que tinha um tempo de reconhecimento daquela experiência não ser necessariamente estressante. E se estressavam, dava tempo de se recuperar, porque tinha essa compreensão: não, isso é só uma imagem. Ou isso é só uma experiência. Com comparação ao outro grupo. Então, assim. A postura que nós aprendemos com o mindfulness nos ajuda a nos estressar menos, a reconhecer menos experiências estressantes, a adotar uma outra atitude frente a elas, né? Então, com certeza, se a gente consegue se recuperar mais rápido, a gente vai conseguir estar mais relaxado, e relaxado a gente tem uma experiência muito melhor no contexto que a gente estiver, né? Né? Com certeza, com certeza. E assim, né? Existe assim uma quantidade, existe o um indicado, assim, o que que se diz, né? O que que se tem na prática? Uma vez por dia, logo que levanta, assim, o que que tem se dito, o que que você diz, né, para as pessoas, na verdade, dentro dessa prática? Bom, Eide, tem os programas de 8 semanas onde a gente ensina as pessoas a praticar. É um programa pedagógico que a gente começa do zero e vai até a pessoa estar autônoma para praticar sozinha, porque mindfulness a gente tem que ser autônomo. Se a gente não souber praticar por conta própria,
ou a gente não está praticando mindfulness, né? O intuito é para as pessoas aprenderem. Então, esse processo de 8 semanas é onde surgiram a maioria das pesquisas sobre mindfulness. Então, qual que é o que que acontece no programa de 8 semanas? A gente tem um encontro de 2 horas com práticas e conversa sobre as práticas, e todo dia as pessoas praticam aquela experiência uma vez por dia, no melhor momento para ela, de noite, de manhã, de tarde, no horário que encaixa para ela. Não tem um horário ideal, exatamente, né? E depois, no segundo encontro, conversa, experimenta, depois uma nova prática, vai aprendendo, e assim vão sendo os 8 encontros. Então, as pesquisas se basearam nisso para poder ter reconhecer os benefícios. E o tempo médio de prática nesses programas é de 30 a 45 minutos por dia. E nesse aspecto que a gente observa nas pesquisas, essa grande potência. Porém, nós como praticantes e instrutores, a gente costuma dizer assim: se uma pessoa pratica 5 minutos por dia, é melhor do que ela praticar meia hora uma vez por semana, né? E de 5 pode virar 6, que vira 10, que vira 15, que vira 20, e a gente vai gostando tanto daquela experiência e o que ela nos traz, que a gente só vai querendo ampliar e trazer mais para o nosso dia a dia, né? Então, é isso. É, o ideal é 45 minutos por dia, que é onde as pesquisas dizem, mas qualquer coisa é muito melhor do que nada, ou do que uma vez por semana, né? Tá. É, ininterruptos ou pode ser dois períodos? O que que a pesquisa aponta? Tá, pode ser ao longo do dia, não precisa ser ininterruptos, né? Ok. Ao longo do dia, você pode separar. É, tem práticas que são longas mesmo, são 30 minutos, 40 minutos, então acaba tomando o tempo inteiro, mas são Exato, coisas bem exato. mais complexas, assim, né? Mas pro Mas final. caso você tenha práticas menos complexas e de menor duração, poderá ser dividido ao longo do dia se isso for necessário, enfim, né? Perfeitamente, perfeitamente. Ah, que bacana, né? E Agora, você. a coisa Oi. de mindfulness, só um detalhe, é que a ideia é que ele entre no seu dia a dia, né? E que ele comece a fazer parte informalmente do seu dia a dia. E que a prática formal, que é essas práticas que tem um hour, 60, ou né, se dedica aquele tempo para aquilo, seja a construção desse estado. Mas que você viva no seu dia a dia e isso vá se miscuindo, entrando em todas as suas práticas, né? Porque mindfulness é para a vida, não é para um momento da vida só, né? Ah, que bacana. Eu fico feliz em ouvir isso, né? E saber que a prática faz com que você insira como é a tua vivência, né? Ela faz parte mesmo do seu dia a dia. E quando você traz, né, assim, a questão da doença, assim, digamos que a gente tenha alunos que são psicólogos e tudo mais. É, essa prática, né, é possível você trazer enquanto intervenção clínica também? Sim, mindfulness, ele pode ser alinhado, né, para as condições que a gente precisa. Lógico, tem uma formação para a pessoa poder dominar todas essas técnicas, né? Mas a primeira formação é a experiência pessoal, né? Ela tem que praticar. Mas sim, tem vários protocolos que ajudam em determinadas questões de saúde, mas também o profissional da saúde que tem esse conhecimento de mindfulness, que tem uma formação, né, profissional, ele vai conseguir usar isso dentro do contexto em que ele está trabalhando. Então, eu já usei em atendimentos individuais, algumas práticas, às vezes alguns recursos de mindfulness, não necessariamente uma prática, né? Mas um recurso da ideia de mindfulness, e isso ajuda muito. Eu falo para meus pacientes, né? Faz o programa de mindfulness que a gente já é um adiantamento de terapia. Com certeza a gente vai andar uns meses aí de terapia a mais, porque a gente já passa um monte de etapa, assim, né? De Ah, alguma que maneira. bacana, né? É assim. É, eu já li sobre isso também, e assim, não é a minha prática diária, assim, de atendimento clínico, mas já até fiz alguns exercícios e tudo mais com pacientes, não com a profundidade que você faz, mas percebi que só o exercício de respiração, né? Porque um exercício bem feito de respiração acaba te trazendo para aqui agora, né? É, com duas pessoas que eu atuei, e uma delas estava com crises de assim, início de crise de pânico, e já tendo taquicardia, sudorese, e ia pegar o carro para dirigir, começava, e eu comecei, disse: olha, então antes do seu trabalho,
antes que as pessoas da sua casa, ela tem duas crianças pequenas, então a minha sugestão é que você faça o exercício e passei uns links para ela, e realmente houve, ela interrompeu o processo, né? Porque assim, eu acho isso muito importante de se interromper, né? Porque a gente sabe que o transtorno de ansiedade, as TAGs, né? O TAG, na verdade, ele pode numa rapidez chegar numa crise de pânico mesmo, né? Assim, concreta, né? Você percebe que é uma escalada, na verdade. E o quanto que isso pode interromper essa escalada, né? Então, assim, eu fiquei bastante impactada em ver, né? E posso imaginar o que que o programa, então, de 8 semanas, né? Enquanto a pessoa realmente entra, né, nesse processo e vai entendendo esse processo, na verdade, possa trazer de benefício. Eu acho que só temos a ganhar com isso, né, Vonei? Com certeza, eu sinto assim, Ed, que mindfulness é uma habilidade que nós estamos aprendendo, que nós estamos resgatando, né? Porque é um aprendizado que a humanidade já tinha, mas a gente está resgatando e atualizando ele para que nós, como sociedade, possamos viver cada vez mais presentes, que é o que, né, até com pandemia, com internet, com aceleração, a gente tem vivido cada vez menos, né? Cada vez mais dentro dessa aceleração. E eu sinto que ele é o antídoto para a gente poder lidar com o mundo moderno, com a vida moderna, sabe? E assim, né, quando você fala do florescer, né, eu gosto muito dessa palavra, eu acho que o Seligman foi muito, assim, muito sábio em colocar, né, e tem o livro dele, O Florescer, eu acho que, assim, ela é forte, na verdade, né, assim. E dentro, né, das práticas, na verdade, da própria psicologia positiva, a gente vê, né, que tem um processo todo que a gente vai abordar também na sala, né, na nossa dobradinha, que tem a ver com as forças, né? Nós temos o estudo da psicologia positiva, que é o VIA, e que ele já nasce, na verdade, para ser uma antítese ao DSM-5, né, o nosso código de transtornos de doenças mentais, na verdade. Então, VIA, que as virtudes humanas, e estudando um pouco Aristóteles e tudo mais. E hoje a gente, inclusive, já tem livros e existe um programa, né, do Ryan Yemyak, que é hoje o responsável pelo todo o centro do estudo do VIA e que tem é o autor do livro Práticas em Intervenções de Forças de Caráter, né, que é a base do estudo do VIA. E ele tem, na verdade, um programa que chama MBSP. Na verdade, que é Mindfulness Based Strengths, né? Então, e Practices, né? Então, é Mindfulness baseado em práticas das forças de caráter, né? Olha Então, que você legal. consegue, né, fazer essa associação, na verdade, com esse programa, na verdade, e poder aproveitar-se ainda muito mais de todas as pesquisas do VIA. Então, assim, inclusive no programa da Pensilvânia também se faz o MBSP, né, que é todo um programa baseado, e ele já lançou, inclusive, um livro, né, não sei se está em português, mas eu sei que em inglês tem um livro que é o Mindfulness baseado, do MBSP tem um livro, inclusive, né? Então, assim, que aí, assim, se antes a gente já sabia de todos esses benefícios, né, benefícios da presença do TAC agora, a doutora Bárbara Fredrickson tem pesquisa sobre esse tema, né, do resultado, da força que isso traz para nós, né, a gente tem hoje um estudo muito grande desse alinhamento total entre um grande instrumento, talvez um dos mais usados pela psicologia positiva, até porque tem todo um centro de pesquisadores sobre isso, e o mindfulness, né? Então, assim, é uma junção agora, sim, é um casamento perfeito, eu te diria. Perfeito, né? Porque a gente vai poder florescer novas habilidades à medida que a gente está presente, podendo reconhecer elas, né, Ed? Isso. Se a gente não se permite estar aqui, a gente não consegue acessar o que está aqui, né? E a gente se Exato, exato. desenvolve como ser humano aqui e agora, em contato com as nossas emoções, em contato com o nosso corpo e as suas sensações, e em contato com os estados mentais que a gente está vivendo. E a psicologia positiva trabalha diretamente, né, com os estados mentais, né, com o estado mental de alegria, de felicidade, de contentamento, né, Sim. e mindfulness é sobre isso, é sobre a gente poder
observar onde nós estamos e poder nos resgatar. E a partir disso, a gente pode escolher dar um passo mais consciente, Bem que né? legal. Então, desde esse sentido. Legal. Acho que a gente, né, está chegando no nosso finalmente já, né? Assim, eu acabei de olhar aqui no nosso chat, não tem perguntas, ok? Né? E não sei se você, né, quer dar uma palavra assim final para a nossa audiência. Bom, em primeiro lugar, né, é sempre um prazer poder falar um pouquinho sobre mindfulness, poder contribuir com a expansão desse conhecimento. É algo novo que está surgindo, novo, 50 anos atrás, né, já existe isso, a gente já está falando sobre mindfulness, mas aqui no Brasil fazem mais ou menos 10 anos que está sendo falado sobre isso, 10, 11 anos. E eu acho que após, né, aderir o mindfulness dentro da sua estrutura é algo assim que é imperdível. Em que sentido? Que não tem outras pós-graduações que eu estou vendo fazer isso, né? Tem uma ou outra que está introduzindo, a da PUC tem a da psicologia cognitivo-comportamental, né, de terceira onda, e aqui a de psicologia positiva. Então, trazer essa prática nova é uma inovação para qualquer curso, né? Na psicologia a gente devia estar com isso também ali rodando, assim, né? É verdade, concordo. Eu fico feliz de poder contribuir e sei o quanto isso transformou a minha vida pessoalmente, com certeza, mas o quanto isso tem transformado a vida de muitas pessoas. Você mesmo falou que uma prática pequenininha, assim, trouxe um grande benefício para uma paciente sua, né? E nos Sim. programas a gente vê isso acontecer muito, né? Muito, muito, muito. Então, só Legal. quero agradecer por essa oportunidade, por poder estar contribuindo com essa formação. E agradecer a tua condução da nossa conversa aqui, né, e dizer para todo mundo que está em casa, que quiser fazer a pós, por favor, não perca essa oportunidade. Ela é Exato, não uma na percam. vida, né? Eu digo assim, todas as oportunidades são uma na vida. Ou a gente pega, ou a gente vai ter que esperar a próxima. A gente não sabe quando é a próxima, né? É sempre isso, permanência, né? É verdade. Com certeza. Também queria dizer que foi um prazer, adorei a nossa conversa, né, nosso papo. Assim, acho que a gente só vive uma vez, mesmo outras religiões e enfim, que acreditam numa outra vida ou numa reencarnação, enfim, mas igual que nem você está hoje, é só uma vez, né? É só uma chance. Então, Perfeito. assim, essa presença para viver esse o hoje que você vive, essa possibilidade, né? É muito gostoso e foi muito prazeroso estar aqui. Acho que nosso exercício inicial foi muito bom, né? Para aterrar, eu estive aqui presente, então foi muito bom. Muito obrigada. Agradeço a todo mundo que está aqui e estaremos lá na PUC com vocês. Perfeito. Abraço, gente. Fiquem bem. Até mais, gente. Tchau, tchau. Até. Não, tchau.